Será que tava precisando trocar a pastilha? Dá uma olhada aí. O que vocês acham? Aqui tá a pastilha nova. Aqui tá a pinça de freio. Vou dar uma limpeza boa nela aqui. Vou trocar o fluido de freio e colocar as pastilhas novas e montar tudo pro lugar. O disco ainda tá bom. Ainda bem que eu vi a tempo. Olha aí, pastilha nova. Tá ficando. Agora vamos terminar de montar aqui, colocar o fluido novo e botar pro lugar lá. Olha a pastilha velha. Olha a diferença. Olha a outra. Já tava começando a pegar aqui em cima. Isso aqui destrói o disco. Nunca deixe enxergar nesse estado aqui, ó. Troquem antes, senão depois o prejuízo é maior, que começa a danificar o disco e já era. E aí está, pessoal, montado, pastilha nova, tudo limpinho aqui, ó. Óleo de freio novo, aqui o fluido, botei um lote 4, não sei que fluido que tava aí, mas tava bem sujo, bem velho aí. O estado do fluido antigo. Como é que tava? É isso aí. Agora é botar na pista e ver se vai frear. Se tiver mais vídeos no canal, sinal que tá freando. Valeu, pessoal. Um abraço aí pra vocês.